Ele é em cima do bombe e eu também. Atrás, atrás, janela! Vidro, dupla. Dá domínio nas costas, Dani. Desaparecido! Minha, desaparecido! Eu nunca tinha visto! Essa aí, caramba, ali, mano! É, culpa foi do Raj que crashou, pô! Sério mesmo, velho? Teve o Raj que crashou, pô! Ali era o round, mano!